Olá pessoal, nesse vídeo vamos apresentar o funcionamento de uma classe de circuitos translineares que implementam polinômios, que dentro de certo intervalo se aproximam das funções seno e cosseno. Este é o circuito que utilizamos para implementar a função seno. Observe que a entrada do circuito é feita pelas correntes I1 e I2. O valor da corrente de polarização do circuito que utilizamos foi de 1 mA. Estas são as formas das correntes de entrada do circuito. Observe que o ponto de interseção dessas formas será onde as formas de onda terão completo meio ciclo da sua excursão. Apresenta a saída em modo corrente. Isso quer dizer que a saída é dada pela diferença entre as correntes nos resistores R1 e R2. E este é o circuito que utilizamos para implementar a função cosseno. Em ambos os circuitos mostrados, utilizamos os transistores BJT, NPN, BC547B e o transistor BJT, PNP, BC557B. Atenção! A priori, este circuito não foi criado para ser feito com componentes discretos, mas para ser implementado em circuitos integrados. Mas vamos demonstrar que podemos obter um bom desempenho. Por isso, não é possível encontrá-lo em circuitos comerciais, de maneira que aqui está sendo implementado. O circuito gerador da função cosseno também apresenta a saída em modo corrente, medido pela diferença entre as correntes em IR1 e IR2. As fontes de correntes apresentam a forma dente de serra, e suas formas são particulares de tal sorte que gera a função cosseno. Estas são as formas das correntes de entrada do circuito. Esses são alguns parâmetros do modelo SPICE dos transistores que utilizamos, onde observamos que a corrente de polarização de ambos os transistores é de 100 mA, e outros parâmetros que são importantes para os projetistas de circuitos analógicos. A saída em modo corrente do circuito gerador de onda senoidal implementa o seguinte polinômio, que no intervalo de -1 a 1 implementa a função seno, conforme pode ser visto nessa figura. De forma análoga, supondo as mesmas condições de contorno, o circuito gerador da função cosseno implementa o seguinte polinômio, que se aproxima da função cosseno no intervalo de -1 a 1. Em ambas as figuras, os limites das funções fora do intervalo especificado é indeterminado. Vamos observar a operação temporal do circuito. Como exemplo, vamos observar a geração de sinais de 1 kHz e 10 kHz, tanto seno como cosseno. Veja que as entradas são as correntes I1 e I2, que apresentam a forma dente de serra. A corrente de saída é a medida da diferença das correntes nos resistores R1 e R2. Então, se fizermos a diferença entre essas duas correntes, obtemos a função seno para a frequência de 1 kHz. Podemos provar o resultado realizando a FFT do sinal de saída, onde obtemos a componente de 1 kHz. Para a senoide de 10 kHz, temos o seguinte resultado, onde novamente realizamos a FFT do sinal da forma de onda de corrente e observamos que realmente ocorre em 10 kHz. Deve estar se perguntando se é possível obter uma forma de onda cossenoide a partir do circuito gerador de uma onda senoidal. A resposta é sim. Para isso, devemos mudar o intervalo do polinômio das fontes de corrente, de -1 a 1, para -0,5 a 1,5, já que esse intervalo caracteriza o cosseno. Então, depois que mudamos os intervalos das fontes de corrente para os valores -0,5 a 1,5, vamos obter o sinal de corrente devido à diferença das correntes IR1 e IR2. Obtemos o cosseno conforme esperado. Podemos realizar a FFT para visualizar o sinal no domínio da frequência. Para o cosseno, também medimos a corrente de 1 kHz, onde também comprovamos através da FFT do sinal de saída. Para o cosseno de 10 kHz, da mesma forma, também realizamos a FFT e comprovamos a sua frequência de ocorrência. O valor máximo de corrente é até 9 mA, pois quando a corrente é 9 mA, a mesma apresenta saturação. Se quisermos fazer a conexão da saída com um ADC, por exemplo, onde o degrau é de 20 mV, temos que inserir um resistor de no mínimo 2,2 ohms em série. O valor mínimo que devemos polarizar o circuito é de 1 microampere,
onde devemos colocar um resistor de no máximo 20 kΩ em série para a leitura de um ADC. Apresentaremos agora a resposta em frequência do circuito. Vamos analisar a corrente no resistor R1 e no resistor R2. Observamos que o circuito apresenta um bom desempenho até a frequência de 100 kHz, onde percebemos que após essa frequência, o circuito apresenta um comportamento não esperado, com as correntes tendo valores de picos diferentes, ou seja, seu funcionamento é até 100 kHz. Para o circuito cosseno, temos a seguinte resposta em frequência, onde também observamos, para a frequência acima de 100 kHz, o circuito apresenta um funcionamento fora do esperado. Você observou o que ocorreu com as funções de saída, na descida da função rampa, que são as formas de corrente de entrada? Ocorrem harmônicos de alta frequência, que são um grande problema. Para resolver o problema, devemos acoplar capacitores em paralelo com as correntes de saída. Os capacitores funcionam como filtros capacitivos para a frequência de ocorrência dos harmônicos. A mesma coisa deve ser feita para o circuito do cosseno. Vamos ver se realmente a proposta de solução resolve o problema. Como podemos perceber, realmente os harmônicos de alta frequência que outrora apareciam, agora foram amenizados e obtemos um melhor resultado. Para o cosseno, também podemos ver a minimização das componentes harmônicas.